Oh meu Deus! Oh meu Deus! Let's go! Let's go! What? What? 55 que sei! Eu foquei enlex! Yes! Eu foquei enlex! Let's go! Calma, calma, calma. Oh, é em pessoa minha ou tu estás a jogar o Zodiac? Yeah. What? What? Bruh. 420 tentativas! 420 attempts! Oh meu Deus!